Estamos andando na chuva, nos desculpem, está um pouco escuro talvez a gravação, não sei, essa câmera às vezes é boa, às vezes pode ser que esteja escuro, pode ser que não esteja. São 4:30 da tarde, viu? Isso, são 4:30 da tarde, mas eu acho que é porque tá chovendo, porque estava um dia até que claro. Mas é o seguinte, na terça-feira, no nosso vlog, nós perguntamos para vocês, o que vocês gostariam de ver mais no vlog não, no canal. E o pessoal pediu bastante em busca do lamen perfeito, então estamos fazendo isso hoje, mesmo na chuva. Logan, e agora? Pra onde a gente vai? Pra cá. Estamos a caminho de um lamenhá. O que é lamenhá, Logan? Lamenhá, o Iá no final é sempre tipo loja, vamos colocar como loja ou então restaurante. Então, Ramenhá é restaurante de lamen. Acabei de ver que o restaurante abre apenas às 5 horas da tarde, então a gente chegou um pouquinho cedo para almoçar e então a gente tá vindo agora aqui no shopping. O nome do shopping é quase o nome do jogo que a gente jogava. A gente guarda o guarda-chuva assim, ó, saquinho pra não molhar lá dentro. Às vezes tem um local próprio pra você deixar o guarda-chuva aqui fora. Mas eu acho que como nesse shopping vem muita gente, né, não tem. Então a gente coloca aqui e entra com ele assim mesmo. E muita gente pergunta por que a gente não grava dentro dos locais onde a gente vai. Porque quando a gente vê isso aqui, ó, tá vendo? Não pode fotografar, essas coisas assim, ó, a gente não faz. O sistema também é de maquininha. Vocês aí que acompanham a saga do Em Busca do Lamen Perfeito já viram várias dessas maquininhas. Vamos comprar então o nosso lamen. O que eu escolhi é esse daqui, ó. Tori alguma coisa shoyu. Sabe ler, Logan? Não. Então é isso aí. E agora eu vou pedir o meu lamen com esse papelzinho aqui. O Logan quer esse daqui. Eu quero esse daqui porque eu li nos comentários quando eu tava pesquisando um restaurante pra gente ir. Ixi, a gente demorou ou não entrou o dinheiro. Me aceitou. E uma pessoa disse que esse de sal, que é shio, né, é muito bom. Então eu quero experimentar. Não vai esquecer o troco, hein? Quando você comprar nessas maquininhas. Venha, Logan, sente-se. Ele tem o caldo bem mais escuro do que o do Logan. O do Logan é só sal e o meu tem shoyu, por isso que ele é um pouco mais escuro. Vem bastante cebolinha, vem aqui... O que é isso aqui, Logan? Eu não sei o que é isso. Confesso que eu também não sei. O que será isso, minha gente? Deixe para mim aqui nos comentários para eu saber o que é que eu tô comendo, porque nem eu não sei o que eu tô comendo. Chachu, que é a carne de porco. Só vem uma? Nossa, mas que gigante. Logo, olha o tamanho disso. É um disco. Dá pra arremessar, ele volta na sua mão. Ó, o macarrão. Gostei do macarrão, hein? Tá com uma corzinha bonita. Peraí, deixa eu experimentar o caldo. Pensei que tinha esquecido do caldo. Veio uma cebolinha junto. Gostei do caldo. Ele não é tão salgado assim, apesar de ser shoyu. Eu pensei que ele ia ser mais salgado. Não é tão salgado assim. Agora eu vou experimentar o macarrão. Gostei. Ele tem uma consistência bem diferente do tonkotsu. Ele é bem mais leve. Acho que é porque o caldo é mais fino. Mas o sabor é muito bom. A gente nunca pode esquecer do caldo. Primeiro, como a Brit disse, o meu caldo é um pouco mais esbranquiçado porque é com sal, não tem shoyu. É um gosto bem forte. Sabe esse barulho que provavelmente você está escutando agora? No Brasil a gente aprende que não é legal fazer isso na mesa, mas aqui no Japão, quando você estiver comendo lamen, ou então você for em algum restaurante para comer lamen e escutar, é completamente normal. Os japoneses fazem isso e não é feio você fazer. Como na nossa cultura a gente não faz, a gente acaba acostumando também não fazer. Agora deixa eu experimentar esse ramen datubayo, que nem a Brit falou. Tá daqui umas... O macarrão, ele é gostoso e eu achei ele diferente, um pouco mais firme talvez, né? Foi isso que você sentiu, não, Brit? Não sei se ele é feito aqui ou não, mas ele tem uma firmeza um pouco diferente. É gostoso. Eu tô achando só um pouco estranho, porque normalmente eu como tonkotsu, que é o que eu gosto mais, então o caldo é muito forte. E como eu não como esses outros e não tenho costume, ele tá mais fraquinho, parece que tá menos gostoso, mas não é bem assim. Uma das coisas mais importantes, eu acho que eu acabei esquecendo de falar, é que eu estava procurando onde nós poderíamos comer ramen de torigara, com um caldo feito a partir da carcaça do frango. E aqui
é feito de Torigará. Então o caldo que eu experimentei tem sal e é feito de Torigará. O da Prit também. Eu não sei se é especializado, mas é feito dele. E eu posso dizer pra vocês que agora que eu terminei de comer, que no começo eu tava achando um pouquinho fraco, mas eu achei gostoso. E é realmente como eu li nos comentários. A pessoa disse que era um dos que ela mais preferiu. Eu tenho que experimentar outros pra poder dizer a mesma coisa. Mas esse daqui eu gostei bastante. Porque não sei porquê, mas no final assim ficou parecendo que o caldo foi engrossando e ficando mais forte. Então eu gostei bastante desse ramen diferente, apesar de não ser tonkotsu. Quase esqueci de falar, a gente foi no shopping, eu fui comprar uma luz porque queimou a luz do banheiro, então eu comprei uma outra lá. Não filmamos, como falamos, porque dentro da loja a gente não pode filmar. Mas a luzinha está aqui. Vamos trocar. Vai, Prit, acende a luz. E já trocou, Lu? Já troquei. Vai! Eita, tá meio verde aqui. Era mais amarelada a luz. Eu acho que é meio fraquinha, né, essa luz. Era assim, ó. Era desse jeito aqui, ó, mais amarelado. Gostou ou não? Tá bom ou não tá? É, tá bom, né? Fazer o quê? É uma lâmpada pequenininha, tem o soquete dela aqui no Japão, é E17, não sei nem como chama esse soquete em outro lugar, porque eu não tenho costume, nunca tive costume de trocar uma lâmpada desse tamanho no Brasil. Mas queimou, mas a gente tem que passar as contas para a imobiliária, né? Eu comprei para resolver logo, porque tinha que acender a luz. Eu comi demais, tem muito lamen na barriga agora, mas eu preciso dar a minha opinião sobre o lamen. Como nós falamos, aquele macarrão, ele é um pouco diferente, ele é um pouco mais consistente e tinha muito macarrão pra mim, por isso que eu estou agora deitada, esperando o macarrão, sei lá, assentar na barriga, não sei como fala. Eram 150 gramas de macarrão. É muito lamen, né, gente, pra mim. Se você aí é igual eu que come igual passarinho, prepare-se se você vier comer o lamen no Japão, viu? E agora eu vou dar a minha nota para esse lamen, porque agora nós temos nota. Ela vale até 5 estrelas, de 1 até 5 estrelas no máximo. 3 é a média, né? Mais ou menos assim, tava bom e assim, nada a criticar. E para os lamens, a partir de hoje, nós vamos dar 3 tipos de avaliação, que é o sabor, o atendimento e o valor. Eu vou começar pelo valor. O valor, eu achei que tá bom, é um valor de lamen mesmo, acho que o normal é de 600 até 900 até. Então, pra mim, 3 estrelas. Não tava nem assim, tipo, baratão e nem não tava caro, tava normal, 3 estrelas. O atendimento, eu achei que também foi bem normal. Eu achei estranho que a moça que fez o nosso lamen, ela não perguntou se a gente queria o macarrão um pouco mais cozido ou um pouco menos cozido, né? Um pouco mais durinho. Eu achei assim, simples, normal. Ela não foi nem mal educada assim e nem foi, né, muito simpática assim. Então 3 também. E por último, o sabor. Eu estou na dúvida de dar 3 ou 4 estrelas, porque assim, ó, não estava tão salgado, então não era ruim de comer, ele estava gostoso. O macarrão estava bom e aquele chacho, a carne de porco, foi a melhor carne de porco que eu comi já, acho que em lamens, hein? Eu vou dar 4 estrelas pro sabor. Então essa aí é a minha nota. E se você já sabe aí mais ou menos o meu gosto, né, o tipo de coisas que eu gosto. Não gosto de coisas apimentadas, não gosto de coisas muito azedas, não gosto de muitos. Então, é isso aí. E agora o meu julgamento pro preço, eu também acho que é umas 3 estrelas, tá na média. O atendimento também ficou um pouco a desejar, eu acho, em relação ao atendimento que a gente recebe aqui no Japão, mas ela não foi mal educada. Então, o atendimento normal, 3 estrelas. E o sabor, no começo eu tava achando fraquinho, como eu disse, depois o caldo ficou forte, então eu gostei bastante, já vou dar um 4, talvez até um quase 5. Se eu voltar mais vezes lá, pode ser que isso mude. Essas são as minhas avaliações. Nós colocamos a partir desse vídeo as avaliações, porque nós estávamos lendo nos comentários a vontade de vocês de ver mais lamens, mais comidas aqui do Japão, e vocês também perguntando da nossa opinião. Então achamos interessante, já que a gente pesquisa na internet para saber o local, e geralmente a gente lê os comentários também, as estrelinhas que ele recebe para saber se é bom ou não o local, a gente resolveu adicionar isso no canal, no vídeo. E também outra coisa, como vocês querem saber às vezes onde é o local, vocês já perguntaram isso nos comentários e já falaram pra gente fazer mais desses vídeos, então eu vou colocar também a partir desse vídeo a localização dos ramens que a gente estiver indo, sendo perto ou não de estação, ou então local turístico ou não, vai estar lá, porque vai que você vem pro Japão passear e quer ir exatamente nesse ramen que a gente foi. Então vai estar na descrição do vídeo, tá bom? E essa foi mais uma busca do lamen em busca do lamen perfeito do Japão Nosso de Cada Dia, hoje com estrelinhas e a partir dos próximos também, a partir desse e nos próximos também com estrelinhas. O vlog é legal porque você pode errar e eu não preciso corrigir ali na edição, a gente coloca e deixa desse jeito mesmo. Se você perdeu o vídeo de terça-feira, a gente falou sobre as camisetas que a nossa nova parceria com a Japan Society. Deixa eu tirar os cabelos da frente. Não tem só essas, tem outras também, então se você não viu, perdeu, assiste o vídeo de terça-feira que a camiseta tá bem legal,
com uma estampa bem legal. A malha é muito boa também, tá tudo na descrição do vídeo, tá bom? Aqui vai ficando o nosso... Não, aqui não vai ficando o seu report não. Esse foi o vlog de hoje. Muito obrigado por você ter assistido até aqui e até o próximo vídeo. Mata, né? Bye, bye.